galera, estou muito contente aí por ter passado os 100 inscritos em tão pouco tempo. Apesar de eu não estou tendo muito tempo para fazer uns vídeos bacanas, umas pescarias aí, motivo de trabalho. Mas graças a vocês aí que se inscreveram, que me deram incentivo, mais vontade de fazer uns vídeos bacanas aí. Então, muito obrigado a cada um que se inscreveu aí. E espero que vocês curtam, compartilhem com os amigos. E comenta aí o que vocês acham melhor do vídeo e tal. Valeu, forte abraço, até mais. Peixe, primeiro peixinho da manhã aí, ó. Oh! Isquinha savagem aí, ó. Isquinha aí não pode faltar na caixa de pesca. Aí, ó. Ah, tá doido, tá adorava comida já. Mais um, mais um na savagem. Ah, toma ali. Savagem nele, savagem nele. Vai cair um delúvio!